Para a rodovia.
Agora sim, o guri da 20ª região tradicionalista, Giulio. Cadê a torcida da 20ª? São barulhento esse povo. Autorizado, autorizado. Estão acompanhando como se desenrola a prova do moço. Costurando a carona. Vai retornando. E eu quero ver uma atropelada agora no final, meu amigo Júlio. Concluída. Parabéns, Júlio. Conhece bem o meu toque. Já me pediu uma gaita. Em vez de bola ou bodoque, quero que cresça tocando. Thank you.